Como, ratão? Pô, eu não tava nem vendo aqui, eu tava no alt-tab, tava vendo tudo isso. Tá, pô, ele vai pegar ali. Isso. Cara, tu já tá me pegando. Isso. Vamos lá, eu tô invocado, o ratão, tô invocado, hein. Tu já tá me pegando com o rage da última gameplay, Romário. Ih, olha só o... Nossa, gente, só vai entrar no time contrário ao meu. Tá pulandinho, eu e ele. Caralho, que porra é essa aqui? Caralho! Ô louco, meu, matei o cacetão. Você é doido, assim não dá. Ah, o cara matou de muito longe, caralho. Por quê? Acredito. Gente, cadê os inimigos? Tu tá no meu time? Ô louco, double kill, baby. Mano, meu tab parou de funcionar aqui, velho. Porra é essa? Ai, caralho. Merda, Patife me matou. De ult já, mano. De ult? Pode se tronar. Meu Deus, vai que meu pra mim. Nossa, agora foi. Corre aí, Patife. Patife, na moral, caraca, o Patife já tá não. O Patife tá muito bom. Não, nessa eu voltei, alguém? Eu voltei, querido. Alguém, a última foi uma vergonha. Filho da puta. Ah, vou dar munição, isso aí não me mata, velho. Não me mata, velho. Isso é um viadinho, né? Todo mundo no Patife, todo mundo no Patife. Que babaca, mano. Como o rato é babaca, velho? Na moral. Meu time, que merda. Mas ele tá escondido. Nossa, cacetinho. Achei, ele tá se botelhado ali. Ah, matei ele sem querer, velho. Matei ele sem querer. Tipo, os caras tão todos atrás da facada no Patife que eles matam na arma e reclamam, tá ligado? Pô, matei ele na arma ele sem querer. A bot me mata, velho. Que isso? Eu tenho que ficar olhando pras costas, porque alguma hora algum filho da puta desse vai virar faca aqui em cima de mim. Ah, o Stereo caiu duro! Ah, o Stereo tem bastante, né? É... Tudo cheat. Tudo cheatado. Não sei, tá difícil achar ele. Tu tá se escondendo, Patife? Ai, cara, quase chegou nas minhas costas ali. Olha o Lipão. O Lipão não dá facada, não. Nossa, nasci aonde, caralho? Eu me esqueço de dar facada. O que eu fiz pra você? Mas se fez o... Lembrar, eu vou dar uma facada em você. Ele tá muito longe. Patife, chega mais. Ele tá camperando aí na Eu odeio AK, velho, aqui. Eu odeio AK, velho. Pô, AK é uma das melhores armas, mano. Eu ia colar na faca no maluco. Oi. Cara, estéreo não tem nada. Quase passei faca no estéreo. Senhora, velho. Ele tá no celeiro aqui, pô, da base. Eu não tô perdendo ninguém. Em cima do celeiro. Celeiro, beleza. Vamos. Cadê a faca do Patife? Os caras pegaram. Chupa, filhas da puta. Isso, matei o Lud. Os caras tão caçando o Patife na frente. Não, é matar o Stere. Toma aí, ó. Tá escondidinho o Lud. Nossa, ali. Rato, eu te odeio muito, Rato. Eu te odeio só muito, velho. Não me odeio! Me ame! Eu odeio o Stere. Por quê? Porque eu não quero te amar! Mano, o cara não morreu, velho. Eu colei a 12 no peito aí, dele, tio. Opa, tropa, tem que passar uma faca pra tropa. Eu vou passar aqui um pouquinho aqui, só pra eles contraírem. O bot me matou, o bot vingou-se me. Vingou-se me. Cara. Ele matar um bot na faca, eu não consegui. O Stere só quer me matar! Na moral, todo mundo... Na moral, todo mundo em cima do Stere online agora, pra sair em vídeo. Cadê você, Stere? Rato, filho da puta, ele manda logo que é pra sair no vídeo, né? Ele manda logo que é pra sair no vídeo. Caraca, os caras ligam a raça, liga a porra toda. Beleza, vai sair vídeo aqui no meu canal também. No estéreo, facosa no estéreo. Morrei pra bote, sacanagem. Ô louco. Aí, trouxa. Ah, tô com tanta raiva, velho. Cadê o estéreo morto? Morri com o Patife achando que era o Stere. Ah, o Stere tá aguardando na base. Ele tá aguardando na base. Ele é malandrão, né? Ah, o Stere, sai da base, louco. Essa feira aí, meu. Ah, mano, eu não tô conseguindo de AK, eu jogo pra caralho, eu não tô conseguindo aumentar. Ratão, joga pra caralho o quê, Ratão? Na moral, eu jogo mais que você, Patife. Ah, Ratão, você não ganhou uma de mim, Ratão. X1 de Clemo. Passa de mim aí, ratão. Ih, Patifão. Ah, queria facada, mano.
Ratão veio falar de mim, não, não deu uma de mim. Não para, bateu para, o meu pau ligou a minigun ali, eu não quero ligar a minigun. Ih, fodeu. Caralho, Patife! Mano, caralho, ele planta meia hora nessa WP e não sai, mano. É, ele, quê, ele planta não, muito tempo na WP, velho. Sério, vou te matar, sua combada. Eu matei estéreo, conta. Não, é tiro. Qual é, mano? Peguei uma arma que quer atirar, atira beijo. De novo, Stenner? Que porra é essa? Não, quase facada pra ti. Valeu, Lipão. Mas não tá à frente, né, Stenner? Valeu aí. Ah, é na minha frente, é na minha frente que você vai morrer agora. Cadê o Stenner aí, ó? O Stenner? Beleza. Manda o Stenner aí, gente. Cadê o Stenner? Beleza, Stenner. Essa porra desse revólver aqui atirando beijo, velho. O Patife tá com o revólver e tá morto. Ah, Stereo, na moral, para! Que revólver horroroso! Mas... Vou matar geral na faca nessa porra agora, tomar no cu. Mata, mata o Patife na faca, mata o Patife na faca, todo mundo aí. Deixa comigo, nego. Sai daqui. Vamos lutar nessa porra. Qual é, mano? O cara aqui, ó. Aí, o Patife aí! Seus bichos, chupa essa aí, seus bichos. Mudinho? É que me fez o mudinho? Fiz o mudinho mesmo, vai tomar no cu. Chora mais aí. Tomei a faca do Patife, quase quebrei minha mesa e ainda tomei o esporro da minha mãe. Ratão, ratão. Que diabo é isso, Douglas? Ô, ratão, ratão, 16/20. Ah, ratão, vem aqui, te quero te dar uma aula. Aqui o tá funcionando, não. O meu mouse tá ruim. Quero te dar uma aula, ratão. Então vou parar outra, então. Qual foi o meu frag ali, mano? Não aparece pra mim.